Bom dia, que a paz de Deus esteja com todos. Hoje fui convidado para falar a vocês e escolhi um tema bastante interessante: a sexualidade e o espiritismo. Mas como eu escolhi esse tema? Ultimamente, quando sou chamado a falar, eu olho no calendário e vejo as datas que estão sendo comemoradas no mês. Assim eu fiz com a Páscoa, com o Dia das Mães. E nesse mês eu leio o calendário e no dia 28 de junho se comemora o Dia do Orgulho LGBT, o Dia do Orgulho Gay. Então eu decidi fazer uma palestra a respeito de sexualidade e espiritismo, que é um assunto muito pouco falado no meio espírita. A nossa conversa vai se desenvolver da seguinte forma: eu vou falar a respeito desse dia, como surgiu a data. E a, e a comemoração. Depois vou fazer um histórico da homossexualidade, é, que é o pano de fundo de todas essas vivências é, sexuais. Vou falar da Grécia, vou falar de Roma, vou falar da Idade Média, vou falar no Brasil, antes da chegada dos portugueses, depois da chegada dos portugueses. No Império, na República, até os dias de hoje. Depois nós vamos falar qual é a origem do preconceito e da discriminação para essas diversas vivências é, da sexualidade. Depois vamos falar da sexualidade no judaísmo, no cristianismo e no islamismo. E depois vamos falar no Espiritismo, como funciona e os direitos que. O Supremo Tribunal Federal tem assegurado para as diversas vivências da sexualidade. E depois vamos concluir. Como os senhores podem ver, o assunto é bastante extenso e bastante interessante, e eu tenho certeza que vai agradar a todos. Então vamos começar com o dia 28 de junho. O dia 28 de junho é, é destinado à comemoração do orgulho. LGTBS. É, essa comemoração surgiu em é, 28 de julho de 18, 1969, na cidade de Nova York, no bairro de Stonewall, Will, onde a comunidade homossexual se insurgiu contra a ação discriminatória da polícia nova-iorquina. Nova como nós temos visto hoje, naquelas manifestações de rua, pela morte de George Floyd. E essa data ficou marcada como o dia da rebelião, né? o dia que os homossexuais se insurgiram contra a ação discriminatória da polícia. E em todos os anos, e na grande maioria dos países, nesta data são feitas festas, são feitas palestras, são feitas passeatas. São feitas paradas para comemorar esse dia do orgulho gay. E a data recebeu o nome de Data do Dia do Orgulho Gay e usa essa expressão orgulho, não na nossa acepção aqui de que alguém possa se achar mais que os outros, mas sim no sentido de que. A diversidade sexual deve ser motivo de orgulho em contraposição à vergonha, que era a condição destinada a eles até então. E o movimento do orgulho gay, ele visa conscientizar a comunidade, a sociedade, o Estado, as autoridades, os políticos, para os direitos dessas pessoas e para que não haja discriminação, mas igualdade de direitos. E eles têm fundamentos, eles têm fundamentos nesse movimento. O primeiro deles é que a identidade de gênero e a orientação sexual, elas são motivos de orgulho. Segundo, que são motivos, são uma dádiva divina realmente a diversidade sexual aumenta a possibilidade de se arrumar parceiros e de se viver em família aumenta as possibilidades de nascimento de espíritos pelas formas alternativas de concepção, aumenta as possibilidades de adoção e, quando o casal faz a opção de não ter filhos, é até um método de controle de natalidade. E também é fundamento do movimento orgulho gay que a orientação sexual, e a identidade de gênero são inerentes ao ser humano e não podem ser modificadas, salvo se espontaneamente. E o movimento tem símbolos, que é a bandeira do arco-íris, o triângulo cor-de-rosa e o triângulo preto, dentre outros. Então é isso. Nesse mês, é o mês do orgulho gay, e normalmente se realizam paradas aqui na nossa cidade em outras cidades do país. É um movimento que reúne mais pessoas no país depois do carnaval. A parada gay do ano passado em São Paulo, ela reuniu 3 milhões de pessoas. E agora você sabe. Você sabe que quando eles estão se reunindo é para reivindicar direitos, reivindicar direitos à igualdade e reivindicar que acabe a discriminação, tá? Então, é essa história do dia, do dia do orgulho gay. Agora, nós vamos falar da história do homossexualismo na humanidade. O homossexualismo é tão antigo quanto a humanidade. Existem registros de que na Grécia, na mitologia grega, vários deuses, várias musas, várias ninfas se dedicavam à atividade homossexual. E a história mais conhecida é a de Zeus e a Zeus, o deus dos deuses, se apaixonou por Gabinérbis, que era um príncipe troiano que apacentava ovelhas. E um dia Deus desceu do Olimpo, raptou a e levou para morar com ele. E a mitologia grega era quase uma religião na época. E esse, essa história, esse mito, ele é, inspirou vários raptos na época. Também na cultura grega, existia o Eraste e o Erômeno. Eraste era o homem mais velho, acima de 30 anos, que tomava o Erômeno, que era um adolescente de 12 a 15 anos, para lhe passar conhecimentos. E isso envolvia a prática de relações homossexuais. Também consta que existia na Grécia Antiga o exército de Tebas. O exército de Tebas era um exército de parceiros homoafetivos que lutavam juntos. E um defendia o outro por amor. E esse exército viveu por vários anos e era quase que imbatível. Depois nós temos registro do homossexualismo em Roma. Na República Baixa ele era ignorado. Na República Média ele já era aceito. E no império de 12 imperadores romanos, apenas um não se interessava por homens, que era Cláudio. Nero chegou a casar três vezes, alterando-se como noivo e noiva. Adriano tinha um amante jovem, antigo que morreu precocemente e ele fez levantar vários templos a ele, é, e deu o nome a uma cidade também do Império Romano. E o jovem é, imperador Hélio Garófalo, ele chegou a casar duas vezes. Vestido de mulher. Então a prática homossexual era bastante difundida no Império Romano e bastante aceita, né? até que no século IV, o cristianismo ascendeu como uma das religiões do Império Romano. No começo do século IV, no Império de Constantino e de Licínio, eles admitiram, pelo Ed de Milão, o cristianismo como uma das religiões do Império. E no final do século IV, já sob o império de Teodósio, o cristianismo foi considerada a única religião do Império Romano. E tendo ascendido ao Império Romano, o, o, o cristianismo passou a impor os seus valores, aqueles decorrentes da Bíblia, do judaísmo da onde ele teve origem e do Evangelho de Jesus e passou a perseguir os hereges, aqueles que não tinham religiões, os não católios, os, os novos católicos né que eram judeus que haviam se convertido ao cristianismo mas que em casa praticavam cultos judaicos, Passarão a perseguir as bruxas e passarão a perseguir os sodomitas. Sodomitas era um nome recebido, que era o um nome dado aos homossexuais em razão da destruição da destruição, da destruição de Sodoma e Gomorra. Aí houve uma grande, houve uma grande perseguição a esses grupos. Depois nós entramos na Idade Média, do século V ao século XV, o cristianismo perseguindo esses grupos, a homossexualidade invadiu os mosteiros, invadiu os quartéis, até que no século XIII o Papa Gregório criou o Tribunal do Santo Ofício e a Inquisição. E a Inquisição ela intensificou a perseguição a esses grupos que falei e aos chamados sodomitas que eram os homossexuais. Quando os navegantes chegaram ao Brasil, eles encontraram um índio vivendo no estágio primitivo, no estágio natural, e algumas tribos admitiam que os índios eles é, vivessem juntos com parceiros do mesmo sexo e também admitiam o transexualismo. Se um índio homem se sentia mulher, ele ficava com as mulheres e trabalhava com elas. Se uma mulher se sentia homem, ela ficava entre os homens, trabalhava e vivia como eles. Com a chegada dos navegantes, os portugueses eram católicos, vierem, vieram com eles os padres católicos catequistas e instituíram a ideia do pecado para essa prática. Né? E veio também a Inquisição, né? Veio a Inquisição é, que passou a perseguir esses grupos, como já me referi. E na época em Portugal é, vigoravam as ordenações manuelinas, né? e elas passaram a vigorar no Brasil. Né, que estava é, subordinado a Portugal. Né? E as ordenações manuelinas puniam a sodomia, de acordo com a idade da pessoa. Se a pessoa tinha até 15 anos, ela ficava presa por três meses. Se ela tivesse de 15 a 33 anos, ela ficava presa e pagava multa. Se ela não pagava multa, ela tinha os órgãos sexuais amarrados na per nas pernas, era posta para desfilar nua pela cidade. E se a pessoa tinha mais de 33 anos, ela era submetida a julgamentos sumário, sem defesa, e podia ser condenada à morte. E assim foi feito. Mas só que no Brasil, a Inquisição teve uma atuação muito tímida, porque Portugal e as instituições religiosas de Portugal não tinham dinheiro para montar um tribunal de santo ofício no Brasil. Então, a ação da Inquisição no Brasil, ela foi feita apenas através de visitações. É, existiram duas visitações de padres inquisitores ao Brasil, quando chegaram rumores a Lisboa de que a vida aqui era bastante promíscua. Então, eles vieram aqui no Brasil e instauraram cerca de 5 mil processos para apurar. Para apurar práticas é, de heréticos, para apurar práticas dos novos católicos, para apurar práticas de sodomia e para apurar práticas de buxaria. Mas, na verdade, por sodomia, é. Por ordem da Inquisição, só foram mortas duas pessoas aqui no nosso país. Um negro que morreu açoitado e um índio que foi atado à boca de um canhão e foi disparado o canhão e ele foi despedaçado. Mas teriam morrido muita gente, muita gente por conta da Inquisição, porque Dom João IV, logo ali em 1500 e pouco, já teria mandado. A, a todas as capitanias, a todos os dirigentes, que matassem sumariamente os sodomitas. Então, muita gente morreu no Brasil por causa da sua vivência sexual. Aí a história seguiu até a, a independência, até a república e veio o primeiro código criminal do império, que não punia. Não punia. É, o homosse a homossexualidade isso veio até os dias de hoje né e onde os, os gays lésbicas é, bissexuais transexuais é, intersexes eles lutam lutam é, por uma igualdade de direitos e para não ser discriminados agora se o homossexualismo é tão antigo quanto a humanidade qual é a origem da discriminação? Qual é a origem do preconceito? Qual é a origem? É, do, quais são os fatos que fazem com que as pessoas pensem que quem tem uma vivência sexual diferente da sua é menos que ele? Quais são a origem desses fatos? Na verdade, é, a maioria dos nossos hábitos, dos nossos costumes, dos nossos comportamentos e das leis vigentes hoje no Brasil e no mundo, eles têm, com, têm por base documentos religiosos. É ou do Antigo Testamento, a Bíblia a Antiga, os cinco primeiros livros da Bíblia e os escritos do, do, dos profetas, ou os, o Evangelho de Jesus e os escritos dos apóstolos, ou o Alcorão para os islâmicos, né? Então é deriva daí esse preconceito, deriva daí é, essa diferenciação que se estabelece com pessoas que têm uma prática sexual diferente, diferente das outras, né? E o principal, o principal documento, os principais documentos que trazem essa ideia de discriminação é, são os seguintes. O primeiro é a história de Ló. A história da destruição de Sodoma e Gomorra. Né? Isso está no livro Gênesis, a Gênesis é o primeiro livro da, da, da Bíblia, é o primeiro livro do Torá, cujo escrita teria sido atribuído a Moisés. E lá diz o seguinte: que Ló era sobrinho de Abraão e eles apacentavam animais, mas o rebanho cresceu muito, e Ló foi apacentar os seus animais em Sodoma. E Abraão advertiu Ló para que não fosse para lá, em razão dos costumes do povo de Sodoma. Mas mesmo assim, Ló foi. Né? E chegando lá, houve uma guerra, Ló foi preso. E Abraão reuniu um exército, foi lá e libertou Ló. E Abraão advertiu Ló, disse que Deus já tinha falado com ele por três vezes que ia destruir Sodoma e Gomorra pelos seus costumes. E Abraão conversou com Deus, falou para não fazer isso, e Deus lhe disse que se encontrasse dez homens justos em Sodoma e Gomorra não as destruiria, tá? E assim foi feito. Ele falou isso para Ló, mas Ló continuou morando lá. Um dia Deus mandou até Sodoma dois anjos vestidos de homens, e esses anjos encontraram Ló na porta da cidade. Como era o final da tarde, Ló convidou para que eles fossem pernoitar na sua casa, fossem dormir lá. E eles foram. Chegando lá, dormiram. No outro dia de manhã, havia uma turba, havia uma concentração de pessoas na, na frente da casa do Ló, e, e, e esse grupo exigiu que ele entregasse os estranhos para serem estuprados. E os estranhos eram os anjos, os anjos cegaram, os, o, o Ló não concordou, o Ló até chegou a oferecer a filha deles, as duas filhas dele, para a multidão, mas a multidão não aceitou, queria os estranhos, e os estranhos eram os anjos, eles cegaram os moradores da cidade, mandaram que Ló e sua família saísse, e Deus destruiu Sodoma e Gomorra é, com fogo e enxofre. E aí passou essa ideia né, de que Deus distribui, é, destruiu Sodoma e Gomorra por causa da homossexualidade dos seus moradores. Não foi nada disso, não foi nada disso. Na verdade, essa história ela sofreu um ressignificado. Ela não tinha esse significado. Ela adquiriu esse significado com o passar dos tempos. O verdadeiro significado da história era o seguinte, que o povo de Ló, quando foi... O povo de Sodoma, quando foi à casa de Ló, ele quebrou uma regra básica de convivência dos povos daquela época, que era a relação de hospitalidade. Quando alguém levava outro para sua casa, ele não podia ser incomodado de forma alguma. Quando o povo quis estuprar aqueles dois estranhos eles faziam isso porque era um costume da época estuprar, estuprar os estranhos, estuprar os escravos, os povos e os povos vencidos em combate. Então era o significado. Então Deus, quando destruiu Sodoma e Gomorra, ele quis punir a quebra de relação de hospitalidade e a prática homossexual violenta, que é punida até os dias de hoje. Ele não quis punir a vivência homossexual, que é o pano de fundo da comunidade gay, lésbica, bissexual, transexual, intersex. Ele não quis fazer isso. Mas o que passou é, depois, pela história da humanidade, foi ressignificado, é que Deus queria punir a homossexualidade. Né? E até os homossexuais passaram a ser chamados de sodomitas. Outro, outro é, documento religioso histórico e que ensejou a perseguição, a discriminação de homossexuais é, foi uma frase constante do livro levítico, onde levítico é um livro da Bíblia antiga, é, foi escrito por Moisés durante a travessia do Egito até chegar a Canaã e que Deus atribuiu a autoria a Deus e que Moisés atribuiu a autoria a Deus. Mas na realidade quem escreveu foi ele. Durante a travessia do deserto, Moisés escreveu mais de 600 leis, né? e essas leis elas estão condensadas em dois livros da Bíblia Antiga, que é o Legítimo, o Levítico e o Deuteronômio. E consta lá no Levítico é, 20, 13, que se um homem deitar com o outro, isso é abominável e merece morte, né Mas o próprio levítico ele diz é, em 18:3 que as interdições impostas por Moisés ao povo hebreu era para que eles abandonassem os costumes adquiridos no Egito nos 400 anos de escravidão. E o costume no Egito era a prática de atos homossexuais em cultos pagãos por idolatria. Então, quando Moisés escreveu se um homem deitar com o outro, isso é abominável e merece a morte, ele quis dizer o seguinte: se um homem deitar com outro num culto pagão de idolatria, isso é abominável e merece a morte. Tá? e não o significado que passou até os dias de hoje, que se a pessoa tem uma vivência homossexual, isso é abominável e merece a morte. Não é nada disso. Na verdade, essa, esse escrito da Bíblia, ele foi ressignificado. Ele recebeu um outro significado, que não tinha nada a ver com o significado original. E no Evangelho, agora depois é, do nascimento de Jesus e de sua morte, Existem duas cartas existe, escritas por Paulo, uma aos coríntios e outra aos romanos. Na primeira, Paulo dizia que não herdariam o reino dos céus uma série de pessoas lá, né? Que se somar tudo não vai ninguém. Essa que é a verdade. Mas constava entre eles os efeminados e os homossexuais. E na carta aos romanos, ele diz que Deus abandonou o homem porque. O homem tinha abandonado as práticas naturais, abandonado o uso da mulher para viver com outros homens. E a mulher tinha feito a mesma coisa, abandonado as práticas naturais para viver com outras mulheres em relações instintivas e sensórias. Tá? E por isso o homossexualismo seria reprovado: primeiro, porque efeminados e homossexuais não herdariam o reino de Deus, e depois, porque não seriam práticas naturais. Né? Mas também, o que aconteceu com esses escritos de Paulo é que na época de Jesus, a língua falada e escrita era o aramaico, que é uma língua morta. Depois, os documentos escritos naquela época foram traduzidos para o hebraico e já não existiam expressões equivalentes. Então, na verdade, não era a tradução, era o significado que se encontrou na época para, para aqueles escritos. Depois foram traduzidos para o grego e já não haviam é, expressões condizentes com o significado daquilo que se escreveu. E depois foram traduzidos para todas as línguas do mundo. Né? Então, esses termos, eles sofreram é, modificações, e na, na realidade não se sabe ao certo se efetivamente eles foram utilizados. Mas uma coisa é certa, se foram utilizadas expressões efeminado, Homossexuais e prática não natural, elas se referiam a cultos pagãos e onde se havia prática homossexual por idolatria, o que era reprovado pelo, é, é, pela, pela é, religião nascente, né? E, e que passou para a posteridade como se fosse a homossexualidade natural, como se fosse reprovável, né? e não é nada disso e daí vem daí vem esse preconceito daí vem é, essa aversão daí vem esse ódio para com as pessoas que têm uma vivência sexual diferente das outras né? e é assim no judaísmo o judaísmo ele tem como seu livro básico né o torá que são os cinco primeiros livros da bíblia que são atribuídos à escrita Moisés e eles se baseiam e o Talmud, e eles se baseiam no Levítico, esse Levítico que eu li para vocês, é para, em maior ou, ou menor extensão, aceitar ou não os homossexuais é, no exercício da sua crença e do seu culto. Tá? É, a, a aceitação varia de acordo com a rigidez ou não com que os textos bíblicos são interpretados. Tá? assim também é no cristianismo o cristianismo ele se dividiu na igreja católica de roma na igreja ortodoxa e com a reforma protestante do século xvi em diversas denominações protestantes não é mesmo? e cada uma interpreta essas leituras bíblicas de uma determinada forma e aceitam em maior ou menor extensão e outras não aceitam a convivência com homossexuais no exercício da crença no, e na prática do culto, tá? no, no islamismo também é assim, né? É, a prática, a história de Ló é repetida no Alcorão, depois era repetida nas Sunas que decorrem do Alcorão, depois era repetida na Sharia e a Sharia manda que se mate homossexuais. Então a maioria do mundo muçulmano ele ele tem uma interpretação flexível a respeito do Alcorão, das Sunas, da Sharia e muitos adotam até a Sharia dual, ah, ou seja, a Sharia, a lei religiosa só vale para muçulmanos. Quem não for muçulmano e quem for estrangeiro não está sujeito a essa legislação. Mas tem alguns países até que indicam a pena de morte, a pena de morte para os homossexuais, como ocorre na Arábia Saudita, como ocorre no Sudão, outros países que interpretam literalmente o Alcorão, as sunas, né, e a Sharia, a Sharia, a lei islâmica, tá? Então é assim, e o, o espiritismo, o espiritismo é, ele é uma religião monoteísta, é uma religião que decorreu do cristianismo, né, que decorreu do judaísmo, e que tem como base o Evangelho de Jesus e as obras básicas da codificação de Kardec, que procuram explicar a natureza, a origem e o destino do, do Espírito na face da Terra. E é composta pela, pelos, pela, pelos livros básicos, né? é, o livro dos Espíritos, O Livro dos Médiuns, O Evangelho, O Céu e o Inferno e a Gênese. Ainda é complementado pelo livro que é o Espiritismo e também para obras póstumas e mais 178 revista, revistas, 178 volumes da Revista Espírita, que era uma divulgação dos estudos da Sociedade parisiense de Estudos Espíritas. E o que pensa o Espiritismo a respeito dessas diversas, diversas vivências sexuais? O Espiritismo, primeiro é importante que, que se diga que o Espiritismo entende que todas as pessoas são iguais e o livro dos espíritos é claro no sentido de que todos os espíritos são criados iguais simples e ignorantes é, e estão sujeitos às mesmas leis e o progresso dos espíritos ele se dá pelas múltiplas reencarnações Nestas múltiplas reencarnações, os espíritos reencarnam em homens e em mulheres, e em diversas posições sexuais, diversas posições sociais, porque se vivessem apenas uma delas, não aprenderia como, as, é, como é as outras, as especificidades é, das outras vivências. Depois, o espírito sobrevive à morte, vive no plano espiritual e pode se comunicar com os vivos. Então, para o espiritismo, vigora a absoluta igualdade entre as pessoas, independente da vivência sexual que cada uma delas tem. Agora, como o espiritismo explica a diversidade sexual? Ele explica da seguinte forma, né? a força criadora de Deus ela é inerente a todas as criaturas e ela se manifesta em parte no impulso sexual e o impulso sexual ele existe desde quando é criado o princípio espiritual e o impulso sexual ele segue o princípio espiritual pelo reino animal pelo reino vegetal pelo reino animal e ele se é, e, e, e vai até o reino hominal, onde nós encarnamos hoje, onde esse impulso sexual deve ser educado. Deve ser educado. Tá? E como, como é, e, o que, é, e como se define a sexualidade. A sexualidade é esse conjunto de ideias, é esse conjunto de sentidos, é esse conjunto de instintos, é esse conjunto de sensações, é esse conjunto de sonhos, é esse conjunto de fantasias que se compõem da somatória de todas as experiências sexuais vividas pelo espírito desde o princípio espiritual até o reino nominal. Então a sexualidade que temos hoje, ela é a somatória de todas essas sexualidades que vivemos. E no mundo vegetal, e no mundo animal, nós vivemos a unissexualidade, nós vivemos a bissexualidade, nós vivemos a, a polissexualidade, nós vivemos o hermafroditismo. No, e depois, no reino nominal, nós nos polarizamos entre homens e mulheres para a educação desse impulso sexual. Mas na realidade, o que ocorreu na história da humanidade do espírito encarnado é que normalmente o espírito pratica a relação sexual dentro de três parâmetros. Primeiro é claro que é bom que se diga que a relação sexual, ela se destina a uma troca energética Através da descarga do orgasmo e que provoca equilíbrio nos espíritos. Mas ela tem sido usada de três formas. Uma primeira forma, de modo individual, em que se pretende a satisfação sexual de apenas um dos parceiros e que a prática é feita em padrões instintivos e, sens e sensórios sem qualquer afetividade, sem qualquer emotividade. Né? Essa é uma prática bastante comum até os dias de hoje. Depois existe uma outra prática de relação sexual que é aquela é, que, que se estabelece entre duas pessoas dentro de um padrão também é, onde predomina aspectos instintivos e sensoriais, mas que há uma baixa, afetividade e emotividade. Nesse caso, há uma troca de energias e há um certo equilíbrio, e é a forma mais comum da sexualidade que praticamos hoje, com tons de instinto, sensações e uma baixa afetividade. E existe aquele tipo de, de, de relação sexual em que predomina a relação afetiva entre as partes. Que a praticam e essa efetivamente leva ao perfeito, à compensação de energias e ao perfeito equilíbrio dos espíritos. Então, a sexualidade, ela hoje, da forma, é, na nossa forma evolutiva, ela geralmente é praticada de uma dessas três formas: de forma sensitiva e sensorial, é, instintiva e sensorial, sem afetividade. Instintivo e com baixa afetividade e com alta afetividade e amor. Tá? E todas elas se destinam à troca de energias e ao equilíbrio. E na primeira não há isso. tá? E no, no espírito encarnado existem três coisas: existe o corpo físico, análogo, análogo ao do animal, existe o espírito. É, que é a centelha divina, e existe o corpo espiritual, o perispírito, que é o princípio intermediário, através do qual o espírito age sobre o corpo. E esse corpo espiritual ele tem várias propriedades. E uma dessas propriedades que interessa para nós hoje é a capacidade sensitiva, né? a capacidade magnética, a capacidade sensitiva, o corpo espiritual ele tem a capacidade de absorver essas energias que são geradas durante uma relação sexual, né? Ele tem a capacidade de absorver isso aí, capacidade sensitiva. E o corpo espiritual, ele tem uma outra propriedade, que é a propriedade organizadora, né? Quando o espírito vai reencarnar, o corpo espiritual é que vai organizar a sua constituição física, o seu corpo físico e a sua constituição psíquica. E é aí que aquelas energias absorvidas nas práticas sexuais afetam a constituição psíquica e gera essa diversidade, gera essa diversidade de vivências sexuais. Então, a sexualidade que cada pessoa vive. É própria das suas múltiplas existências em milhares de anos. Né? E é o seu projeto evolutivo para, para se aperfeiçoar e para alcançar a perfeição. Tá? E aí ela se manifesta, a sexualidade, de múltiplas formas. Nos espíritos superiores que alcançaram a unificação da sexualidade, eles reencarnam e não têm necessidade da prática sexual. E eles usam toda aquela força criadora, todo aquele impulso sexual, na prática da caridade, e desenvolvem obras grandes exemplos disso é Francisco de Axis, é o próprio Chico Xavier, Madre Teresa de Calcutá, Gandhi, e muitas vezes são confundidos né, na sua orientação sexual. Quantas vezes Chico foi confundido com, como sendo uma pessoa assexuada ou homossexual, quando na realidade tratava-se de um espírito superior que já havia unificado as sexualidades. Não existia mais homem e mulher dentro dele, não havia mais o, e o, e o impulso sexual e a força criadora que existia nele. Ele aplicou todos nas obras assistenciais e desenvolveu uma grande obra assistencial. Existem aquelas situações em que essa vivência sexual provoca uma sensibilidade muito grande no espírito, ele desenvolve uma sensibilidade muito grande, então ele vem como homem e tem uma sensibilidade feminina, ele vem como mulher e tem uma sensibilidade masculina. E o exemplo mais marcante dessa, dessa propriedade é a história do Chopin, do Chopin e Jorge Santos. Chopin foi um grande músico, é compositor, e Jorge Sandes era a esposa de Chopin. Diz que quando começava a chover, aparecia uma goteira na casa, Chopin punha-se a compor. E Jorge Sandes subia no, no telhado para consertar a goteira. É que, é que Chopin tinha a propriedade, ele era homem, e ele tinha a propriedade de acessar a parte feminina do seu espírito, das suas vivências anteriores, para criar. E Jorge Sandes era mulher e tinha a capacidade de acessar a sua parte masculina de existências anteriores, para se comportar como homem, para atender às necessidades da vida. E muitas vezes essas vivências são, são, são confundidas nas mais diversas formas, não é mesmo? Existem aquelas situações dos médiums que, que, são, é, é, que fazem um intercâmbio com entidades muito elevadas, que unificaram a atividade sexual e que um médium precisa reunir recursos né, para para dar uma mensagem, aí ele acessa as suas forças masculinas e femininas do impulso sexual, do impulso da, da força de criação e consegue traduzir um texto e, e, e consegue exercer a sua atividade. E assim são diversos médios que não casaram, que não têm parceiros e que vivem é, praticamente da produção literária e da divulgação do Espiritismo. E existem outras milhares de situações intermediárias, né, de polarização homem e mulher de espíritos em transição de espíritos que viveram muito tempo a sexualidade masculina e depois reencarna em mulher e traz a construção psíquica masculina e temos várias mulheres que viveram muito tempo como mulher depois precisam migrar para o homem para a, a, a vivência masculina e traz esses sinais Traz é, esses, essas marcas da vivência feminina, aí que se verifica que a pessoa nasce é, perfeito dentro de uma determinada sexualidade, mas a sua forma de pensar, a sua forma de agir é da, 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 personalidade, da, da personalidade oposta, do sexo oposto. Tudo isso se explica por essa multiplicidade, por essa multiplicidade de. É, de utilização do impulso sexual, desde o princípio, desde o princípio inteligente, até os dias atuais, onde ela se multiplica, onde ela se divide como uma dádiva de, dádiva de Deus, porque retorno a lhes dizer, a sexualidade é o projeto evolutivo, de cada espírito é o projeto evolutivo de cada espírito e a existência dessa diversidade faz com que essas pessoas possam se unir e possam viver em família faz com que elas possam estimular a, a concepção alternativa faz com que elas possam adotar crianças que nós temos aos montes abandonada pode até fazer a opção de não ter filhos colabora, colabora para o controle da Demográfico, então realmente a diversidade é uma dádiva divina e que merece ser respeitada, e que merece ser tratada com igualdade e sem qualquer discriminação, com qualquer fundamento, de ordem religiosa, de ordem social, de ordem científica, de ordem filosófica. E assim tem que ser, e assim será. E o Brasil tem. Tem reconhecido os direitos dessas pessoas de diversas vivências da sexualidade, reconhecendo a absoluta igualdade entre todos. Em 2011, o Supremo Tribunal Federal reconheceu a possibilidade deles de parceiros homoafetivos viverem em união estável. Depois, em 2013, reconheceu a possibilidade de eles converterem a união estável em casamento, mas não o casamento da Igreja Católica. O casamento da Igreja Católica é um sacramento da Igreja Católica. É para quem frequenta a Igreja Católica e segue os mandamentos da Igreja Católica. Na verdade, o casamento que foi autorizado é o um casamento civil. É o casamento civil, é o casamento da legislação, a que todos têm direito, porque aí, daí decorre uma série de direitos, uma série de obrigações. Decorrem as, as, as obrigações de assistência à multa, de um prestar toda assistência ao outro, é, o dever de fidelidade, da exclusividade sexual, o dever de lealdade, o dever de respeito, né, o dever de coabitação, o dever de guarda e educação dos filhos menores. Né? Daí decorrem os direitos, né? o direito a um regime matrimonial de bens, que se separar, é, é, sabe-se como será dividido o patrimônio, o direito a alimentos, se algum precisar do apoio do outro, que se deu uma pensão, o direito à ameação, no caso de morte, numa herança, o direito de ser herdeiro, tudo isso decorre da lei. E se isso não for reconhecido para eles, eles ficarão à parte da lei. Ficarão à parte da lei e não terão direito a nada. Então, o Supremo reconheceu a igualdade, o Supremo reconheceu a possibilidade da união estável, o Supremo reconheceu a possibilidade da conversão da união estável em casamento, o Supremo atualmente reconheceu a possibilidade da pessoa mudar o nome, o gênero, na sua certidão de nascimento, sem ter que fazer cirurgias mutiladoras, porque essas cirurgias podem, podem influenciar no corpo espiritual, assim como quem vai e toma bomba, toma anabolizante para fazer exercício também. Também pode alterar o seu corpo espiritual, como quem põe prótese, quem põe cirurgia também pode alterar a condição do seu corpo espiritual, né? O Supremo reconheceu que a pessoa pode se identificar é, com outro nome, com outro gênero, desde que esteja convicta que vive assim e que não há necessidade de mutilar o seu corpo. E o Supremo recentemente também reconheceu que a homofobia o ódio, a aversão a pessoas que têm uma vivência sexual diferente da sua pode constituir, pode constituir crime de racismo. E assim nós temos evoluído no reconhecimento de direitos, ainda que tardiamente, porque, como eu disse para vocês, na história da humanidade, esses, esses segmentos sempre foram perseguidos, sempre foram discriminados. Agora que nós estamos resgatando, agora que nós estamos é, é, devolvendo a essas pessoas os, os direitos jeitos que eles sempre tiveram. Então é isso, senhores, é isso que nós tínhamos para falar para vocês a respeito é, da sexualidade e espiritismo. Espero que todos tenham gostado e parabéns a todos é, pelo Dia do Orgulho é, LGBTS. É, né? Que sejam muito felizes e consigam viver em plenitude e tenham reconhecido as, as, sua, as suas igualdades, os seus direitos e que nunca mais ocorra na nossa humanidade a discriminação. Bom dia a todos.